O Partido dos Trabalhadores é um instrumento de transformação da sociedade. O estado de Goiás é um antes dos governos do PT e outro depois do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, porque a gente passou a ter no estado, como nunca antes na história do nosso país, uma transformação verdadeira em cada uma das cidades. Nós falamos aqui que nós não temos medo de desafiar que cada prefeito possa fazer uma lista do que chegou de obras antes do presidente Lula, o que chegou do intervalo do governo do presidente Lula, da presidenta Dilma e o que foi enviado no período do golpe. Então, foi uma revolução nas obras da saúde, da educação. Nós fizemos muita transferência de renda, conseguimos levar, né, só nos primeiros 4 mandatos, mais de 200 mil casas para o nosso estado, gerando dignidade para todas as pessoas.